Sai dela. Já vamos agora, é quase tempo, vai sair de novo. Vocês estão bem? Bem-vindos para mais um vídeo aqui no canal. Sejam muito, muito, muito bem-vindos. Iniciei o vídeo pela manhã. Pode ver que eu tô com a mesma roupa, é o mesmo dia. Só é a parte da tarde agora. De manhã fiz as coisinhas da minha casa. Aproveitei que as minhas crianças estavam no colégio, que eu levo e eu busco, né? Hoje eu não precisei, porque o cabeça apareceu por aqui e ele levou pra mim. Mas, enfim. Agora é tarde, eu quero compartilhar com vocês. Eu vou fazer uma merendinha da tarde pra gente. Hoje seria o dia da Maria estar aqui. Pra quem me acompanha aqui sabe que eu cuido da Maria 3 vezes na semana. A mãe dela é professora, dá aula. E a única pessoa que Maria se adaptou em ficar é aqui em casa. Com outra pessoa ela não fica. E hoje ela ficou porque a mãe, a vozinha dela tá lá na casa dela, passeio. Então ela não veio pra cá. Enfim, eu também recebo pra cuidar da Maria. Que já houve uns... como que é? Questionamentos. É, se eu recebo, se eu cuido de graça. Óbvio que não, né, gente? Ninguém em sã consciência vai cuidar tipo, o ano todinho de outra criança sem receber. Óbvio que não, a não ser, acho que se fosse o quê? Família? Oi! Mesmo assim, né? Hoje é sexta-feira. Aí, agora eu vou fazer os pãozinhos. Eu vou fazer uma massa de pão. Sempre eu faço massa de pão doce com... tipo, coco ralado por cima.
Hoje eu vou fazer de sal, porque eu vou rechear com queijo e mortadela. É o seguinte, galera, eu faço as minhas massas, a maioria é no olhômetro mesmo, tá vendo? Aqui eu coloquei o ovo. Nesse tapoezinho aqui, ó, eu coloquei leite, uma caneca de leite, uma caneca de água, mesma quantidade, e uns dois dedinhos de óleo. Não coloquei muito óleo, acho que eu coloquei três dedinhos de óleo só da caneca. Era basicamente no olhômetro. Aí agora eu vou colocar uma colher bem cheia de fermento, aquele dali, ó. Antes de tudo, eu vou colocar aqui o sal. Não, eu vou só temperar a massa mesmo assim, não com muito sal, porque aí tem que colocar açúcar também, né? Porque senão fica ruim. Eu vou colocar uma, duas, vocês para de briga, três colheres de açúcar, porque o recheio que eu vou usar, que é a mortadela, costuma ser salgado, né? Então, ó, misturar. E agora eu só vou acrescentar uma colher bem cheinha desse fermento bem aqui, ó. Miguel tá com sono, por isso que tá enjoado. E depois vou acrescentando trigo. A quantidade de trigo que vai, eu não sei. Eu vou colocando e vou ver quanto que vai pegar de trigo. Não faço ideia. Oi, filho. Não bebe a água dele não, Larissa. Tem receita pra seguir? Sim, mas, gente, eu... Na maioria das vezes, tudo que eu vou fazer é no olhômetro. Às vezes eu tenho uma base do que das coisas, né? Mas o restante é tudo no olhômetro. Às vezes eu meço tudo certinho, que eu vou passar a receita pra vocês. Ou então eu vou lá e olho de quem é a receita que eu tô seguindo. Mas hoje eu quero fazer uma receita aqui no olhômetro mesmo de massinha. Eu só tô achando que eu coloquei muita parte líquida. Muito leite e água. Eu poderia ter diminuído a dose de tudo, né? Que vai praticamente 1 quilo de trigo pra mim fazer de pãozinho. Exagero, que poderia ter feito menos. Ó. Tá rindo o quê, menina? O por aí. Eita. Ó, gente. Agora eu já tô só sovando a massa aqui, que eu vou rechear ela e eu vou deixar ela descansar, crescer já recheada. Vou deixar ela dar uma descansadinha só no período de eu ralar o queijo, ralar a mortadela. Tá matando. Aí eu deixo ela descansando, aí depois já vou enrolar os pãozinhos. Ó, vou passar um... Ó, vou colocar um paninho aqui por cima e vou ralar agora o queijo e a mortadela que eu vou usar. Bem amassadinha, macia. Ó, gente, coloquei aqui um pedaço de mortadela, os pedaços de queijo que cortei. Peguei o ralo que já vou ralar. Pode ser, meu amor, daí. O Guel foi buscar o pano de prato que eu pedi pra me pôr aqui em cima. Pra não cair nem sentar mosquito e nem cair pozinho, porque tá uma ventania aqui, ó. Aí pode cair pozinho, né? Aí já sabe. Então eu vou ralar tudinho. Ó. Eu acho que eu vou precisar de um... Eu não sei se eu ralo nesse grande ou no menor. Acho que é melhor no menor. Deixa eu fazer o teste. Deixa eu ver logo a mortadela. É, pelo menos a mortadela tem que ser no menor. O queijo eu vou ver se eu ralo no menor ou no maior. Aí eu vou ralar todas essas coisas aqui e vou pegar orégano, vou jogar no meio e vou misturar. Junto com esse, com essa mortadela e queijo aqui, ó. E deixar o temperinho bem, bem temperadinho. Um temperinho não, um recheio, né? E os franguinhos animados. É o galo, eu acho, não é? Ou é aquele frango? É o frango. É, também tô achando que o galo é mais potente. Olha aí, mãe! Ele vai ainda chupar. É o frango ou é o galo? É o frango.
Agora eu vou... Ralei toda a porta dela. Agora eu vou ralar o queijo também. E eu vou ralar tudo nesse ralinho estreito aqui, gente, ó. Porque fica melhorzinho, ó. Vou ralar tudo aqui. Aí, ó. E tá uma ventania, ó. Que belezura. Parece que quer chover. Ó, gente, coisei os dois. Agora eu vou fazer o quê? Vou colocar o... Colocar o orégano, ó. Bastante orégano. Agora eu vou misturar. E agora eu vou misturar, né? Uhum, não, mas eu quero que você dá licença, que não pode ficar em cima. Ó. Misturar o queijo com orégano e a mortadela. Tá bem misturadinho aqui. Não é capaz de queijo pra ficar cortado, não? Uhum. Desculpa, vou um pouquinho de orégano. E mais um pouquinho de mortadela. Eita. Eita. A massa aqui. Mamãe, a massa tá crescendo. Ih, é, cara. Gente, olha como que tá ventando gostoso aqui. Ai, tá uma belezura. Olha aqui, ela tá crescendo. Olha, né, que minha massa, num pouco intervalo, já cresceu bastante. Eu vou só passar um paninho de novo, que já tá limpa a mesa, só pra tirar esses, ó. É, vou botar o pano aí. Já vou usar a forma aqui, ó. Pra botar a massa pra colocar meus pãozinhos já recheados e pôr pra crescer de vez. Gente, agora eu vou abrir aqui a... Vou mexer na minha massa. Olha como que cresceu, cara. Vou pegar um pedaço aqui. Ó. Ali. Ó. Ali. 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 E deixa eu ir tampando aqui. Por causa... E olha, eu vou abrir assim. Eu acho que tinha que ser menor. Deixa eu ver assim. Dois. Três. Quatro. Ó, gente, assim, ó. Se vocês verem algum cisquinho aqui na mesa, vocês lembram que é orégano, tá? Eu vou fazer assim, ó. Eu acho que vai ficar uns pãozinhos muito grandes, só que meu forno só cabe uma forma. Não sei se eu faço menor. Não, vou fazer desse tamanho aqui, pelo menos essa remessa aqui. Então, eu vou fazer assim, ó. Vou abrir a massa assim. Vou pegar o litro. Eu tô sentindo essa massinha minha aqui tão leve que você não tem noção. Sabe quando tá uma massa leve, leve? Vou abrir todas aqui, tipo assim, um disco. Que aí fica mais fácil, que eu só vou envolver os pãos, colocar o recheio e fechar. A massa tá muito leve. Leve, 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 leve. Leve, leve como uma pena. Aí eu vou vir aqui com... Deixa eu procurar uma colher, porque com... Peguei a colher, porque com garfo não dá muito certo. Ó, vou pegar assim. Aí venho com a colher de recheio. Ó. Envolvo meu pãozinho assim, ó. Fecho ele aqui, bem fechadinho. Tá vendo? E vou fechando assim, ó. Fecho bem fechadinho aqui, ó. Que essa parte aqui vai ficar no fundo da forma. Eu já vi, é daqueles que se enrola as tirinhas e depois recorta, né? Só que eu tô querendo fazer um modelo que eu vi na internet, que fica os pãozinhos assim, bonitinho. Depois eu só passo um negócio, o ovo por cima e jogo
um farelinho de orégano por cima. Mas que fica os pãozinhos desse jeito aqui, tá vendo? É desse jeito mesmo que eu quero fazer. Mas eu sei daquele outro modelo lá. E não vai sair pãozinho, vai sair pãozão isso daqui, né? Porque o tamanho desses... coisa aqui não é pãozinho não, é pãozão. Envolvo assim, ó. Um sacolinha primeiro. Quando eu terminar tudinho aqui, eu já coloco a água do café no fogo. Pra já ir preparando o café. Logo eu já coloco esses pãozinhos passar também. Deixei aí crescer só um tempo. Mas é isso, galera. Eu vou fazer isso agora com todos, ó. Tá vendo? Todos, todos, todos. Gente, é o seguinte. Fiz uma forma. Olha o tamanho dos pãozão. Agora eles vão crescer um pouquinho. E eu vou... como o meu forno só assistiu uma vez e vai ser demorado, eu não vou fazer mais pãozinho. Eu vou pegar esse daqui, vou fazer dois pão. Dividir toda a massa, dois pão daqueles enrolados mesmo e colocar na forma pequena. Aí eu uso todo esse recheio. Porque não vai caber. Então até já cobri aqui. E eu terminar aqui, eu já vou pôr meu forno pra pré-aquecer e já coloco esses daqui primeiro e depois coloco o outro. E a minha massa ficou incrível, incrível. Quem sabe se fosse pra mim fazer aqueles pão enrolado, daquele jeito lá, não tinha ficado tão boa assim. Ó, dividi aqui. Agora esse eu vou abrir igual faz aqueles pão mesmo. Sim. Tá vendo? Como eu falei, se vocês viram algum cisco aqui na massa, é farelinho de orégano. Fala alguma camadinha de... ih, o vento não vai deixar. O vento não vai deixar parar. Fica em cima não, tá melhor. Tá com vontade de comer as pãozinhas recheadas? Uhum. Tá mesmo? Uhum. Mamãe tá fazendo pra ver se vocês vão gostar. E a Lara tá de doce. Vou gostar, eu. Agora é a hora que eu vou tentar enrolar isso sem dar errado. Desse jeito aqui. Nada não, cai algumas coisinhas. Aí eu vou e coloco desse jeito aqui. Pronto. Deixar esse aqui descansar agora. E agora eu vou fazer a mesma coisa com esse daqui, com essa massinha. Gente, olha, os dois pão aqui. Deixa eu até apoiar pra cá. E aquela forma ali, olha o tamanho que ficou os pão, gente do céu. Tá crescendo, viu? Aí eu vou passar aqui, ó. Bati um ovo com um pouquinho de água. Uhum. Vou passar em cima. Vou colocar orégano por cima e já vou passar. Essas coisas tá aqui porque eu desocupei pra cozinhar o forno ali, ó. Tá vendo? E já vou levar pra assar. Vou só pincelar assim, ó. Ó. Pincelagem de ovo assim, ó. Por cima. O que foi, Gel? Gente, mesmo com muito vento, ó, vou saminhar aqui um orégano por cima agora. Tá ventando bastante aqui. Mas vou tentar saminhar um orégãozinho assim que fica show de bola. Pronto. Agora eu vou levar pra
pra assar. Ó, que chiqueza. Ficou meus pão. Coloquei ali, agora eu vou ver quantos minutos vai levar pra assar. Gente, olha, concluído. Tirei a primeira forma. Ele cresceu e murchou um pouco. Não sei se demorei pra passar ou deixei o fogo muito baixo. Eu não sei o que aconteceu, mas ele deu uma murchada. Tá vendo? Ele tá mais... Agora também pode ser o queijo, né? O negócio aí dentro. Porque ele cresceu mais do que isso, deu uma murchada. Tá vermelhinho assim porque eu quis. Eu gosto de quando fica vermelhinho assim. Eu tô vigiando faz a hora, então não é por causa que quis queimar nada, tipo, não. Eu até virei a forma que queria dizer que ficasse mais vermelhinho, mas não ficou, não. Mas é isso. Esperar o Marquinhos chegar, fiz um cafezinho, coloquei aqui. E as crianças estão lá embaixo brincando, esperar o pai dele chegar pra gente tomar café junto. Tá quente também, né? Aí, os outros eu coloquei ali, ó, pra assar, tá vendo? Não vai dar de ver porque tá espelhado. Mas tá assando. Olha, tirei um aqui, que eu vou abrir e mostrar pra vocês. Olha que show de bola. Agora eu vou cortar enquanto tá quentinho. Vou cortar aqui pra nós poder ver juntos como que ficou. Ó, ó. Belezura do meu pãozinho recheadinho. Tá tão cheiroso. E dá pra perceber que a parte de baixo tá fofinha até, ó. Gente, como o Marquinhos pode demorar, a gente já vai merendar. Eu chamei os meninos. Tá muito gostoso. Gostou, Larissa? Tá igual de padaria? Tá igual de padaria, Larissa? Tá igual de padaria? Não, não é. Oxa, faltou o quê? Ketchup, hein? Miguel veio dizer que quer maionese, gente. Ele disse que quer maisena. Alguém arruma maisena pra esse menino comer com coisa. Tá lacrado. Tirou o lacre. Ó, gente. Tem uma maionese, depois põe na vasilha. Pode vestir. E ketchup. Então, comer junto com o nosso salgado. Todos ketchup é doce, mas... Aí, né, vai comer agora. A Larissa comeu metade do outro. Deixa eu partir esse daqui. Ó, eu põe aqui, ó, a quantidade de maionese. Segura aqui, ó, pode comer. Quer ir pegar com a colherzinha? Gente, ó. Nham, nham, nham. Gostoso, olhinho de quem tá com sono, né, mamãezinha? A mamãezinha faz merenda pra esses neném dela, pra eles comer. Não vai até a cidade comer uma merenda diferente, a mãe faz em casa, né? Eita, pode colocar com a boca cheia. Boca cheia, não. Aí, ó, passa assim, ó, que aí... Vamos dizer que não gasta tanto, que senão fica aquela patocona de maionese. E o Marquinhos só comprou um saco, um pacotinho. Eu quero fazer pizza, né, Lara? E a gente vai comer agora. E tá uma delícia. Não pode falar com a boca cheia. Maionese, ketchup. Eu gosto. Gente, já merendamos, vou guardar isso aqui na geladeira. Antes que vocês pensem que nós comemos isso aqui tudo, foi não, viu? Foi não, meu sogro acabou de passar, né, Larissa? Eu me pedi pro Miguel entregar a vasilha de pãozinho pra eles e merendar lá na casa deles, que eles estavam passando indo da roça, ó. Tá vendo o carro lá? Aí o Miguel põe na vasilha e levou pra eles merendar lá. Porque eles estavam indo lá pra casa deles, né? Enfim, põe na geladeira pra mim. Você pegou um pedaço. Tá. Ah, enfim, a película do meu celular tá quebrada, por isso tá embaçando. Vou só pôr um paninho de prato aqui por cima. O Marquinhos chegar, tem esses tem dois aqui pra ele merendar. E tem mais ali que tá assando, né? Dá pra ele merendar. Se fosse só pra nós, tinha merenda pra amanhã, café da manhã, café da tarde. Mas é, sempre que possível, ai, eu faço e mando lá pra casa do meu sogro. Não faço bastante, que não fiz bastante, né? Aí, mas tinha mulher lá na casa dele a semana toda, então ela tava fazendo merenda também. Mas enfim, mandei e agora eu vou só dar um tempinho aqui porque eu tenho que ir pra escola. Deixa eu deixar isso aqui. Eu tenho que ir pra escola hoje. Então, que horas que é agora? 5h24. 6 horas eu tomo banho porque é 6h30 começa a aula, mas eu saio daqui umas 6h20, por aí. Miguel tá te servindo. Marquinhos, come aí, me disse, não tá melhor do que de... Vai. Melhor do que de padaria. Deixa eu ver essa menina que ela tá empinando. Vem! Já que eu vou dar a nota. Tá, eu quero esperar
essa nota, viu? Deixa eu pôr o pano aqui, porque senão o mosquito vai cair de pau em cima. Vou aguardar a nota. O Miguel disse, a Larissa disse que tá mais ou menos. Depois falou que eu podia fazer até pra vender. Eu não sei se ela querendo ganhar dinheiro, que não falou enganação ao público, né? Porque primeiro ela disse que não tava em gole, depois ela queria vender, eis a questão. Ô, mas tu vai ter gente com meu pai das doces, já deu pra você saber se tá bom, né? Tá só filando, bom mesmo. Então paga. Eu mando o Pix. Faz o Pix. Né não, galera? Depois eu faço o Pix. E ó, gente, os outros dois ficou pronto também, tá vendo? Ó, poderia ter crescido mais, que nem eu falei, se bem que tava bem estreitinho, né? Pela questão de, tipo, passar muito do tempo de cuidar. Quer um pedaço quente, amor? Não, tá bom. Gente, eu percebi que eu não gravei mais, porque eu fui pra escola. Porque quando eu finalizei aqui, eu corri tomar banho, tomei banho. E já tava quase na hora, né? Já fui pra escola. Cheguei agora, carinha, é 10h14 agora. E os crianças já tá dormindo, mas eu também tomei a vocação meio de tomar um banhozinho e deitar. E é isso. Amanhã eu dou continuação no vlog. Bom dia, bom dia. Já vamos merendar. Cortei o outro pão aqui. Um Marquinhos já tinha cortado, ele tá finalizando aqui. Mão aperta aqui pra mim. Porque a cabeça apareceu aqui ontem. Mas o menino, mas o Jefferson, é porque eu parei no plural. Aí, eles merendaram também. Aí tem o corbê de cortar e ficou bonitinho agora pra nós tomar café da manhã. Ó, o pão inteiro tava bonitinho, tá, amor? Aí, ó, dessa vez meu pão ficou bonitinho. E fofinho, ó, na parte aqui, ó, do final que não tem recheio, ó, ficou um pão bonito. E a parte com recheio, coisa assim mesmo, né, mas ó. Show de bola. Um cafezinho. Hoje, sabe porque não tem aula, ninguém tudo levantaram cedo. Ó. Tá um climinha gostoso. Não, eu tô dormindo. Brigando. Quando é pra ir pra escola. Gente, o Marquinhos disse que tinha um bezerrinho que ia ter que ser criado enjeitado. E ele tava levando pra mamar lá no curral. Eu pedi pra trazer pra cá que a gente cuida. E ele tá chegando. Olha que minutinho, mamãe. Mamãezinha. Vou varrer aqui enquanto tá frio. Sim. Varre aqui de baixo. Vai, ele quer. Ele tá seguindo. Não, deixa ele, calma, a sombra não. Ele tá querendo seguir o cavalo. Vai fazer um cabrestinho, né? Porque daquele jeito ele machuca. E esse menininho aqui, gente? Olha como que tão bonito. Mas que dia mesmo? É sexta-feira. Tem que dar outra dose de... do comprimido. Ai, dou dose de viado. Remedinho pra pulguinha. Desses meninos que tava sem pulguinha. Isabela. Isabela. Cadê Bela? Olha. Bela. Diga, Maria. Gente, os fiotes comem mais que a Bela. O Marquinhos tava até comentando que eles comem com gosto, na verdade. A Bela nunca come com gosto. E não é falta de remédio, viu? Bela tomou vitamina, Bela tomou remédio verme. É o calibre dela. Ela não é de ficar aquelas cachorronas gordonas, não. Eu tô falando isso, não é me justificando, não. Que eu tô nem aí pra quem vem dizer que meus bichinhos é bem cuidado, não. Porque a mamãe cuida bem desses meninos. Ai, ai, essas unhas de vocês machuca. Né, Todd? Que coisa mais linda, gente. Olha lá. Ó, o Marquinhos deixou ele ali. Tenho que varrer aqui de baixo. É, não tem nome ainda. O Marquinhos vai colocar vai fazer um cabrestinho pra ele, né? Tá aquele jeito ali, mas não tá enforcando não, tá, galera? Tá de boa. Mas, vai deixar ele ali, porque ele tá assustado ainda, tá reconhecendo o território. Senão ele vai ficar surtando aqui dentro do quintal, tem que deixar preso ali. Já mamou, aí depois ele vai se amansar. Marquinhos vai fazer um cabrestinho pra ele. Cabresto é aquele negocinho que coloca assim no focinhozinho, só pra ele se adaptar. Depois, ele pode ficar livre, que nem o outro era, aqui no terreiro. Livre, leve e solto. Mas é isso. A gente vai escolher um nomezinho pra ele, que ele não tem um nomezinho ainda, não.
Eu queria estar lá embaixo varrendo. Mas eu coloquei aqui, ó, panela de leite pra ferver. Aí agora, tipo, é muito leite, porque a gente tem que dar leite pro bezerro. Eu fervi tudo hoje, depois vou ver com o Marquinhos se precisa ferver ou se põe só na geladeira e morre, né? Mas eu fervi tudo. Tá fervendo, na verdade. Tem os cachorrinhos, o Miguel e o bezerrinho agora. Mas enfim, os cachorrinhos, eles não gostam muito de ração pura. Então a gente coloca um pouquinho de leite pra umedecer. Eles não bebem só leite, é ração. Ração e leite. E eles amam. E eles também já tomaram remédio de verme, então eu acredito que não vai dar verme, não. Tô aqui organizando essas louças aqui, enquanto eu tô aqui, porque eu queria ir lá pra baixo, né? Mas aí eu não posso, por causa do leite. Aí eu tô tirando tudo aqui do meu armário e dando uma organizada. Deixa eu acender essa luz aqui. Porque tá muito bagunçado, tá muito pouco espaço, pra ser bem sincera, as coisas aqui, ó. Aí eu tô organizando, uns que eu menos usar, essas coisas eu vou retirar e vou pôr ali no outro armário. Procurar um local também, porque tá complicado. Mas é isso. Tem tanto de plástico aqui, ó, esses negócios de plástico. Vou arrumar um lugar pra guardar só eles. E liberar espaço aqui, ó. Que tá pouco espaço. E é isso. Vou organizar aqui rapidinho. Já eu tô liberado pra lá embaixo, porque já tá no jeito. Try. Do you know I'm looking? And I can't help but smile. Do you know how much I love you? You put my favorite song on. I put my feet up. And we just sing along. And I can't help but feeling just loving. Gente, finalizei, deu uma organizada mais ou menos. Tá faltando a xícara ali porque tá pra lavar. Então eu vou lavar. E ali nem mexia com esse papel ali não, eu tenho que organizar, mas era só enquanto o leite fervia mesmo. Tá, aí ó, dei uma colocada de panela aqui, ainda falta porque tem osso pra lavar. Coloquei os negócios de plástico meu tudo ali embaixo. O bom é se tivesse uma caixa daquelas organizadoras, eu tenho vontade de comprar. Que ficaria bom pra organizar. E aqui embaixo também, ó. Tá vendo? Eu inverti aquela tábua do meio ali, porque ela tava muito empenada. Aí eu inverti. Como eu não ponho louça nada sem lavar, eu inverti pra ver se ela dá uma desempenada. Depois eu devolvo ela no lugar. E é só tampa que tá ali na parte de cima, ó. Só tampa mesmo. Não tem outra coisa a não ser tampa. Agora eu vou lá pro terreiro. Quer fazer um tá aqui? Tu vai fazer o quê, mano? Passar remédio. Na orelha. Remédio de carrapato na orelha da égua e da... Da égua e da potri? E eu vou varrer por aqui. Esses dias eu gravei... Tem outra branca, não tem? Outra égua? Mas tem um potrinho branco? Ah, tá. Pois é. Tava um puro carrapicho aquele lino dela, né? Aí teve uma pessoa que comentou, coitado, cheio de carrapato. Eu tive que explicar que não é carrapato, é carrapicho. Quase que eu começo a sofrer hater sem merecer. Porque se um animal tivesse daquele jeito de carrapato, acho que o bichinho não tava nem vivo mais, não. É. Que o cabelo dela chega tava cheio de carrapicho. Cheio. Ah, que nenizinho bonitinho, mamãezinha. Gente, cadê a vassoura dessa casa? I could stop the time, don't you know that I would, 'cause I'm just loving this moment, can we stay here forever, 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 I watch you as you drive, do you know I'm looking? I don't know what I should do, and I wish you would be.
with me. My mind is filled with pictures of when we used to dance, but now I don't know where you are. I miss you so bad, won't you come back to me? I've got you in my head, you're all that I see. I've lost all my chances, I know that I am too late. I'm thinking of you, I'm thinking of you, I'm thinking of you, wondering if you're thinking about me too. Now it's too late, now it's too late. Gente, vai rir um pouco aqui. Já é 11 alguma coisa, tenho que fazer almoço. É, aqui não ficou tão bacaninha não, porque é muita areia, né? As folhas assim, brenha. Mas eu varri uma varrida aqui, porque ó, esse pedaço de pedra aqui eu nem varri, tá vendo? Mas essa parte ali da mesa, de lá pra cá, tudo eu varri, ó. Tá tudo varridinho. E agora eu vou lá em cima, que eu tenho que fazer almoço. E eu tirei o bezerrinho dali, eu tentei colocar ele dentro do galinheiro ali. Se ele entrasse, ó, seria uma benção. Que aí eu tiraria a cordinha dele. Mas eu maiei ele bem aqui, ó. Ele já ficou em pé. Ele dá cabeçada na gente, isso sim. Quer que eu bote ele pra dentro? Não, deixa eu ver se ele vai querer ir. Tchic, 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 tchic. Se ele entrasse, eu soltava a... Não, mas tá empurrando ele desse jeito? Eu não tô empurrando ele, só tô fazendo um cafunézinho aqui, ver se ele anda. Aí eu tirava o... A cordinha dele, porque a gente não pode deixar ele solto, senão ele vai ficar querendo meter a cara na... Na... Ah, entrou! Pela de merda! Olha! Não puxa! Medrosa, deixa a mãe tirar a corda dele agora. Eita, nós! Peraí, deixa eu tirar. Potinho, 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 tá chotinho. Aqui é só sombra. E... Esperar pro Marquinhos fazer o cabrestinho dele, né? Mas... Eu acho que amanhã já pode deixar ele solto. É só porque ele acabou de chegar. Ele pode estranhar e querer ir pro sol e querer bater a cara nessa cerquinha. É pro bem dele, ele tem que ficar presinho aqui agora. Né, Ferinha? O nome dele é Ferinha. Mano, eu vou pra Ferinha. Deixa eu pôr a cordinha dele aqui que tá toda cagada. É que ele fez um cocôzinho. Ó, tem cocôzinho dele aqui no chão, viu, Gal? Você pisar nesse cocôzinho aqui, ó. Cocôzinho mole. Cocôzinho de neném. Eu vou deixar a Larissa juntando uma Miguel essas folhas bem aqui, jogar fora enquanto eu vou fazer almoço. Gente, é, vim pra cá, fiz almoço. A gente almoçou, na verdade, eu só fritei mortadela hoje, porque quando eu vi que não tinha carne no meu congelador, já era tarde pra me falar pro Marquel trazer lá do freezer, né? Falar no pai dele. Nossa, tá muito claro. Enfim. Esse foi o vídeo de hoje, espero que vocês tenham gostado. Agora a gente tem um novo integrante. O motivo da gente estar cuidando do Ferinha, que foi o nome que a gente colocou pra ele. Que ele é brabinho, viu? Gosta de dar cabeçada. É... A mãe dele pariu ele e não quis ele. Deixa eu não tá aguentando abrir o olho aqui pra... A mãe dele pariu ele e não quis ele. Então tem que ser criado enjeitado, tipo adotado, sabe? Então a gente vai criar ele na mamadeira. Aí agora vocês vão ver bastante ele por aqui, a gente dando mamadeira pra ele. Eu fervi o leite todinho, só que eu marquei o que tinha explicado errado. O do bezerro não precisa estar fervendo, então até nem vai estar gastando esses gás todos, né, fervendo leite. Não tem necessidade. Só aquecer o leite na hora de dar mamar, porque é leitinho novo todo dia. Então é isso. É, agora a gente tem mais um integrante, temos mais um bezerrinho pra cuidar. O neném, pra quem é das antigas aqui... É, sabe que a gente já criou um bezerro rejeitado. A gente já tentou criar outros que morreu, né? Não é todos que escapa. Pera aí. Mas o neném, o Marquel, foi lá no outro lote, lá pro outra terra, e mandou foto pra gente ver ele. Tá um garrotinho já. Coisa mais linda. Só que já é arisco, né? Ele não é muito mansinho. Só que não é nosso também. Foi vendido. Aí tá de lá. Mas tá bem, tá saudável. A gente cuidou dele, amamentou até... Ele poder ir pro pasto. E vai ser do mesmo jeito agora com esse dali. A gente vai cuidar dele, vai ficar benzinho até ele ficar bom de ir pro pasto. Mas é isso. Beijão, fica todo mundo com Deus e até o próximo vídeo.